Nosso pessoal tava aqui. Simbora! Acha eles! O Scorpion disse que eu ia odiar. Vocês eram chegados? Acho que melhor do que eu mesma. Ele disse que quando eu ficasse de saco cheio da cidade, nós ia fazer um estoque de ração enlatada. Encheu umas garrafas de uísque com café e meteu o pé na estrada. Ele disse que nós ia fugir disso tudo. Parece uma aventura de verdade. É, mas ele tá morto. Caralho, Vi, por que que é tudo merda atrás de merda? Ei, eu te entendo. Mas você tá viva. E ainda tem umas coisas pra resolver também. Você sabe bem. Deixaram os caras pra trás na pista, o resto foi com o Helma. Eu ia fazer o mesmo. Isso é pelos meus amigos, seus arrombados!
espero que o Mitch tenha falado com o Zaldecaldo. Aquela interferência de bosta. Estão vindo salvar ele, não se preocupa. Quer saber? Que foi? Isso aqui é minha vida. Sair de uma ruma de bosta só pra chafurdar numa maior ainda. Panam. E colocar todo mundo na mesma merda. Cansei. Tá ouvindo, Vê? Se eu fuder tudo de novo, tu tem que me comer de porrada. Mas tu não fudeu nada. Me promete. Tá, eu prometo. Tudo sob controle. Cuidado, fez não ver a gente. Fiquem ligados, todo mundo! Ela tá por aqui! Mas que porra! Que estranho. Não tem onde se esconder! Aparece!
fachada. Estamos sendo aí! Já foram todos eles. Anda logo! Vamos saber, entendeu? Ela é uma terrorista! Fica alerta! Eles estão... Precisamos... O resto deve ter levado Hellman com eles. Se eles conseguissem... É isso aí. Melhor ir rápido, então. É um dos nossos carros. Do carro deles. Vamos lá. Não. Não sei se vamos encontrar alguma coisa aqui. Já chega. Não tem ninguém aqui. Melhor ver pra onde a Kangtao levou ele. Rápido. Você tava certa. Morreu. Eles tentaram dar um jeito, mas a bomba de óleo foi pras picas. Os pistão não aguentaram. Isso vai dar uns minutos pra gente. Mas eles ainda têm uma vantagem. É o quê? Bora, como é que sua... Drones, pat... A caranga velha tá funcionando. Tô vendo. Devem estar com o Hellman trancado lá. Mas vê, tá vendo aquilo? As bombas parecem estar boas. Não é o que você encontraria num lugar fechado. Os arrombados devem ter chamado transporte. A gente vai descobrir. Já.